Olá pessoal! Hoje eu estou de volta aqui para a gente falar um pouco sobre como é, mecanismos gerais de resposta imune e tentar entender como é que funciona a tal da memória imunológica, uma, uma característica fundamental para que as vacinas funcionem. Bom, então, relembrando alguns conceitos, né? Se a gente Pegar um pouquinho de sangue e colocar numa lâmina de microscópio, a gente consegue observar logo de cara a diferença entre células mais avermelhadas e células mais esbranquiçadas, os glóbulos, os eritrócitos, glóbulos vermelhos e os glóbulos brancos. Todo mundo sabe que são os glóbulos brancos que são os responsáveis pela, pela nossa imunidade. Se a gente usar alguns tipos de corantes, a gente consegue observar detalhes dessas células e consegue classificá-las, seja pelo formato do núcleo, seja pela, pela presença de grânulos, e assim a gente pode então classificá-las em granulócitos, agranulócitos, né? ter ou não ter presença de grânulos como polimorfonucleares ou como mononucleares, ou seja, núcleos que têm diferentes, diferentes formas e, e células que têm núcleos sempre com a mesma forma dentro desse grupo de leucócitos, as que interessam mais no momento para a gente entender a resposta imune que tem especificidade e memória, se, é, a gente vai separar algumas células aqui. Então, os linfócitos que no microscópio tem essa aparência, uma célula bem arredondada com um núcleo bem arredondado tomando quase todo o volume da célula, se utilizamos alguns truques de, de laboratório a gente consegue detectar proteínas de superfície diferentes em, em subpopulações desses linfócitos e é, uma das coisas mais evidentes que faz muito tempo já que se conhece é que algumas têm umas proteínas que são classificadas que podem ser classificadas como linfócitos T e algumas têm outras proteínas de superfície que a gente classifica como linfócito B a presença dessas proteínas tem uma relação direta com função. Elas têm funções muito diferentes. e aqui eu já chamo atenção para que as, essas proteínas de superfície, algumas dessas nelas né, têm muitas outras, Proteínas além dessas, que, que estão na superfície dos linfócitos, linfócitos B, são as imunoglobulinas. E quando esse linfócito B ele é ativado, ele, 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 se, ele se diferencia, forma uma célula com citoplasma muito grande, muito rico em retículo endoplasmático rugoso, que significa síntese proteica, e ele secreta agora essas imunoglobulinas que a gente passa a chamar de anticorpos. É, tá, isso só a célula B faz, os linfócitos T fazem outras coisas, têm outras funções. Uma célula que não estava no esquema anterior, que eu coloquei aqui, são as células dendríticas, porque as células dendríticas, junto com os monócitos, que quando vão para o tecido se chamam macrófagos, elas são importantíssimas porque elas apresentam o um antígeno para o linfócito T, como a gente vai ver daqui a pouco. É, a resposta imune, é classicamente dividida em resposta imune inata e resposta imune adaptativa. Essas, os polimorfonucleares granulócitos, eles estão mais envolvidos com a resposta imune inata, aquela resposta que a gente faz de uma forma praticamente automática toda vez que a gente entra em contato com um microorganismo. E ela, elas têm um papel infor, importante naquela inflamação aguda, quando a gente é, faz um furinho no dedo e depois de um dia ou dois a gente já começa a sentir os sinais de inflamação, são essencialmente essas células que estão atuando. A resposta imune adaptativa ou específica, é, elas dependem da presença de linfócito T e B e elas são sempre posterior à resposta imune inata. Isso é uma repetição do que aconteceu durante a evolução. A imensa maioria dos animais vivem apenas com resposta imune inata. Enquanto que a partir de peixes cartilaginosos, peixes ósseos, anfíbios, répteis, aves e nós mamíferos, todos nós temos capacidades de produzir anticorpos. É um refinamento da resposta imune, né? Essa resposta então, quando a gente fala de linfócito B e fala de anticorpo, a gente chama isso classicamente de resposta imune humoral. E quando a gente está falando de linfócito T. Ativação de linfócito T, seja CD4, seja uma outra célula que é o CD8, que é o T citotóxico, e todas as subdivisões sobre as subpopulações de linfócito CD4, aqui tem algumas exemplificadas, tudo isso a gente chama de resposta imunicelular. Isso é uma divisão aleatória, evidentemente que dentro do nosso corpo todas elas interagem. Concomitantemente, mas o, o, o importante para a gente compreender é que resposta imune moral sozinha, anticorpos, protegem contra micro extracelulares, ou toxinas, ou venenos, por exemplo. Enquanto que a gente precisa da resposta imune celular para se, se defender de infecções eh, na, nas quais o, os patógenos vivem dentro das nossas células. Então a gente tem uma, uma coleção de ferramentas para se defender do microorganismo que está que está no sangue, que está na superfície das nossas células e uma outra para nos defender de coisas que estão dentro dos nossos das nossas células. Essas células, além de circularem no sangue, elas moram nos órgãos linfóides, né? Aqueles que são fundamentais para a geração como é a medula óssea e para diferenciação dessas células para que elas possam ser amadurecidas são chamados de órgãos linfóides primários. Então na medula óssea todas as células sanguíneas inclusive os eritrócitos nascem aqui, os megacariócitos que depois vão dar as plaquetas também e todos os leucócitos evidentemente. E o timo é importante para amadurecer a célula T, ela tem justamente esse nome porque tem que passar por timo para ter, ter capacidade de depois funcional. Os outros órgãos linfoides são essencialmente regiões onde as nossas células imunes vão morar. E elas têm uma característica: são as únicas células que circulam, né? Todos os outros sistemas, as células estão imobilizadas, mas nessa, elas têm a capacidade de circular. E elas podem, então, sair, por exemplo, de um gânglio linfático, de um linfonodo, cair na linfa ou cair no próprio sistema circulatório passear por ali, dar uma volta no nosso corpo, voltar para esse lugar ou, ou, ou até parar em outro, outro órgão linfóide. Essa rede ela é totalmente interligada por vasos. Né? Aqui a gente tem um esquema mostrando o fluxo sanguíneo vindo do sangue que vem do coração arterial. Quando ele chega na região capilar... Não só a troca de oxigênio e de nutrientes, mas também a extravasamento de, de líquido, de plasma. E do excesso de plasma é recolhido e entra em vasos linfáticos, e esses vasos linfáticos juntos, todos formam essa circulação linfática, e que, no final das contas, acaba descarregando de novo no sangue. Então tem uma intercomunicação entre esses dois sistemas. O, mas o importante aqui é lembrar que todos esses vasos linfáticos. Vão passar por um linfonodo, por um gânglio linfático. E isso é importante porque quando a gente injeta um antígeno vacinal, por exemplo, inevitavelmente o antígeno que vai acabar caindo aqui no plasma vai ser recolhido por um vaso linfático, esse vaso linfático vai levar esse antígeno até o linfonodo e é sempre nos órgãos linfoides secundários que nasce a resposta imune. Adaptativa. Enquanto a inflamação, a resposta imuninata, ela ocorre aqui com células dessa região ou que saem dos, da, da, dos vasos linfáticos e vêm para essa região, ou seja, o, o local onde houve a agressão, a resposta imune adaptativa nasce sempre nos, nos órgãos linfóides secundários. E aqui tem um esquema mostrando então a inoculação de uma vacina qualquer. Nessa região, células dendríticas e macrófagos, eles carregam esses antígenos aqui representados por esses triângulos azuis e entram num vaso linfático e vão, como eu já disse, passar por um linfonodo. Lá dentro dos linfonodos é onde estão morando, onde estão residindo uma população muito grande de linfócitos B e linfócitos T. E essas células então e juntamente com o antígeno livre também que vem para cá, do mesma forma, vão estimular o que a gente chama de resposta imune adaptativa. Macrófagos e células dendríticas são chamadas de células apresentadoras de antígeno, porque são elas que mostram o antígeno pro o T. E o T é fundamental para estimular o B. E uma vez estimulado, ele vira plasmócito, secreta. Anticorpo, e esse anticorpo agora sai pelo vaso eferente e vai banhar nossas, nossa linfa e nosso sangue também. Essas células têm uma capacidade gigantesca de produzir proteína, e alguns estudos mostram que elas conseguem sintetizar até duas mil moléculas de anticorpo por segundo. O anticorpo é uma molécula bem complexa, então isso é uma coisa bem intrigante e fascinante da, da natureza. Esse processo de apresentação ele é muito complexo. Em azul maior aqui no centro está representando uma célula apresentadora ou, ou a superfície né, de uma de um macrófago, de uma célula dendrítica, é apresentando aqui para uma célula T e aqui para um linfócito T citotóxico. É, seja para quem ela estiver apresentando, a gente vê que precisa da interação de muitas proteínas, de ligantes que tem um contraligante na célula vizinha. É, eu coloquei esse slide para chamar a atenção de que essa molécula aqui, essa aqui e essa daqui, moléculas de MHC de classe 1 e de classe 2, elas são características do indivíduo. São diferenças nessas moléculas é que impedem que a gente possa fazer transplante. A gente precisa ser é, compatível, ser com moléculas muito parecidas dessa categoria aqui para poder receber um tecido de outro indivíduo, senão a gente rejeita. Isso significa que cada indivíduo. Por ter moléculas dessas natureza diferentes do outro, eles têm capacidades diferentes de responder ao um antígeno. Alguns têm moléculas que apresentam melhor vacina de cachumba e outros têm moléculas que se adaptam melhor a outros vírus. E por isso, dentro da população, a gente sempre vai ter gente que responde melhor para alguma coisa e pior para outra. E a mesma coisa para as vacinas. Quando a gente entra em contato pela primeira vez com o antígeno e ele desencadeia tudo isso que eu já falei, depois de alguns dias, cinco, seis, dependendo da infecção, dependendo da quantidade de antígeno, dependendo do indivíduo que recebe, a gente vai conseguir começar a detectar anticorpos e só a partir daí que vai conseguir fazer testes sorológicos, como vocês vão ver num vídeo sobre sorologia, né? Técnicas de diagnóstico. Esse gráfico mostra que quando a gente recebe uma determinada, um determinado Antígeno, uma vacina ou mesmo uma infecção natural, passam-se alguns dias antes da gente começar a conseguir detectar anticorpo. E esses anticorpos são majoritariamente do tipo IgM. Nós, como espécie, produzimos cinco tipos de anticorpos diferentes, mas sempre em qualquer resposta, a primeira resposta, que é chamada de resposta imune primária, é caracterizada pela presença de IgM. Isso tem uma importância enorme na sorologia, porque a gente consegue diferenciar indivíduos que têm uma proteção já do passado ou indivíduos que são recém-infectados ou recém-imunizados e que estão fazendo somente ou majoritariamente IgM. Existem determinadas substâncias, como os açúcares, né? as, as substâncias de natureza polissacarídicas, que elas são chamadas de antígenos timoindependentes, porque eles não estimulam linfócitos T, eles estimulam diretamente o linfócito B. E uma característica disso é que os linfócitos B, sem auxílio do T, fazem sempre só IgM. Se a gente pegar uma vacina. Produzida com polissacarídeo sozinho e injetar na primeira vez, como toda e qualquer resposta, vai aparecer um pico de resposta baseado em IgM. Se depois de passado bastante tempo, quando a resposta imune já diminuiu, a gente fizer uma segunda, uma terceira e injeções subsequentes dos polis, do mesmo polissacarídeo, o que vai acontecer é que vai demorar o mesmo tempo para começar a ter um pico e só vai produzir IgM. Isso não serve para vacinação, para proteção de populações. E como alguns antígenos de bactérias, principalmente, são principalmente polissacarídeos, o homem teve que gerar algum, alguma manipulação, que o professor Aguinaldo vai mostrar no vídeo sobre vacinas e sub, subunidades, para como fazer uma resposta contra açúcares ter gerar é, memória e fazer uma resposta maior e mais rápida. Voltando às vacinas normais, que são essencialmente feitas de antígenos proteicos, os antígenos proteicos dependem do linfócito T é, para poder fazer o B fazer o que a gente vai mostrar aqui, que é a resposta secundária. Então, imaginem aqui que a gente está pegando uma vacina agora com conteúdo proteico, fazendo a exposição inicial. Como eu disse, a primeira resposta é sempre a chamada primária é sempre baseada em IgM, e depois de um tempo, se a gente fizer uma nova exposição, essa resposta agora tende a ser mais rápida, mais elevada e ela muda de anticorpo. Se a gente está falando de sangue, passa a ser IgG. Eu quero IgM, passa a ser IgG. Isso tem uma importância gigante também para a sorologia, porque, como eu disse, a gente consegue diferenciar muitas coisas. Bom, esse slide, ele, ele mostra é, o mecanismo que gera isso que a gente chama de memória. O que, que é a memória? É, se eu respondi uma vez para o antígeno X e depois eu entro em contato com ele de novo, eu não faço mais aquela resposta primária baseada em IgM. Eu faço uma resposta muito mais elevada baseada em IgG, como eu disse, falando de sangue. Por que, que isso acontece? Porque na primeira vez que a gente entra em contato com um patógeno ou com uma vacina, a gente tem poucos linfócitos T, poucos linfócitos B, chamados de virgens. Que reconhecem aquele antígeno. Mas depois que a gente faz essa resposta, quando os linfócitos T são apresentados ao antígeno pelos macrófagos, células dendríticas e estimulam B, a gente fica com uma população maior de células B, idênticas a essa inicial, chamadas de memória. Essas células B de memória, aqui está representando, já tem uma população maior, além de ter uma população maior, elas respondem muito mais rapidamente. E com uma intensidade maior e param de fazer IgM e começam a fazer IgG. E por isso que tem essa resposta chamada de, de secundária. Se a gente for tendo contatos subsequentes, a gente vai tendendo a ter uma população cada vez maior de células B de memória, e isso vai fazendo com que a gente faça anticorpos cada vez mais rapidamente em títulos maiores. E no caso do sangue, sendo fazendo IgG. Aqui está sendo representado só as células B, mas as células T também fazem isso. A gente deixa uma população de T de memória e uma população cada vez maior dessas células. Se a gente entrar em contato com, uma, com um antígeno diferente, aqui está sendo representado uh, junto com o X que gerou a memória, que tem memória aqui, porque já tinha uma, uma resposta primária. Se a gente injetar um, um antígeno diferente, a resposta para ele vai ser igualzinho à outra, vai demorar para acontecer e a gente vai ter uma resposta primária decorrente dessa po pequena população de células iniciais que a gente tinha. Por isso que as vacinas funcionam. Né? Aqui está representado em vermelho o período de incubação de um patógeno qualquer. Então imaginemos que só depois desse período é que o indivíduo começa a ter sintomas. E aí, esse é o período para começar a produzir, para ter um pico de resposta primária. Quando a gente chega aqui nesse pico de resposta primária numa infecção, o período de incubação já, já se passou e obviamente a gente já ficou doente. Né? Se a gente já tem essa resposta e agora entra em contato com o mesmo patógeno, o período de incubação é o mesmo, mas só que com a resposta secundária, que é muito mais elevada e caracteristicamente formada por IgG, o pico é atingido antes do término de período de incubação, e é isso que nos protege. Além desses anticorpos, então, é, a quantidade de IgG ser muito elevada e ser muito mais rápida, é, é importante ressaltar que isso aqui é uma escala logarítmica. Então, numa resposta secundária, a gente pode ter mil, dez 10 mil, cem mil vezes mais anticorpo do que numa resposta primária. E é isso que impede, então, a gente de, de ficar doente. As vacinas, elas. Tentam é, fazer, induzir essa resposta primária e deixar a gente com bastante células T e B de memória, para que, se por acaso a gente entrar em contato com o patógeno na natureza, a gente produz esses anticorpos num período mais rápido do que o período de incubação. Assim a gente termina esse episódio sobre resposta imune e memória, espero que tenha, tenha me feito compreender. E no, no próximo episódio eu vou falar da, das principais diferenças entre vacinas atenuadas e vacinas inativadas. Obrigado pela atenção e até a próxima.